Sabemos que as novas tecnologias têm desenvolvido um papel importante na transformação da sociedade. E o espaço escolar não pode ficar à margem dessas transformações. O governo do estado do Paraná reconhece que a educação precisa estar alinhavada com os avanços do mundo contemporâneo e a busca permanente de qualidade. Está nascendo a TV Paulo Freire, um canal para a liberdade. A pessoa conscientizada tem uma compreensão diferente da história e de seu papel nela. Recusa acomodar-se, mobiliza-se, organiza-se para mudar o mundo. Cartas a Cristina, 1994. Para iniciar a execução deste importante projeto, contamos com o envolvimento da Rádio e Televisão Educativa do Paraná, que cedeu o espaço físico para o canal. A Secretaria Estadual de Educação viabilizou a instalação, os equipamentos e a equipe necessária para o funcionamento da TV Paulo Freire. Hoje vamos conhecer algumas das pessoas que fazem parte dessa equipe e um pouco do trabalho que desenvolvem aqui. Vamos conhecer agora a produção da TV Paulo Freire. Carla, conta pra gente o que você está fazendo. Estou escrevendo o roteiro do programa Aluno.com. É bem descontraído, onde alunos vão passar informações e também dicas sobre a informática. Qual o seu trabalho aqui dentro do canal? Bem, eu sou produtora, né? Eu produzo tanto o programa Eureka quanto o Aluno.com e o programa Alfabetização. Ilha de Edição. Aqui são finalizados os programas. Flávio, conta pra gente como é finalizado um programa. Primeiro a gente pega a fita, coloca aqui, chega bruta, né? A gente coloca aqui no cassete e captura. Daí vai montando o programa. Assim, como a gente tem uma pressa razoável, a gente vai com um ritmo bem intenso de trabalho. Agora vamos saber um pouco sobre a produção do programa Faces e Olhares. Melissa, conta pra gente sobre esse trabalho. Bom, esse programa, ele é um programa de externa do Núcleo 3, dentre outros que nós já temos. Ele mostra a história contemporânea, a história mais antiga do Paraná sendo contada pelos paranaenses, né? Ninguém liberta ninguém. Ninguém se liberta sozinho. Os homens se libertam em comunhão. Pedagogia do Oprimido, 1968. Os programas estão estruturados em três modalidades. Programas informativos. Vão apresentar e discutir nas escolas as ações da Secretaria de Estado de Educação e revelar temas pertinentes ao universo escolar, que extrapolam os conteúdos curriculares. Programas formativos. Programas direcionados à troca de experiência entre os professores, à discussão metodológica e à utilização dos diversos materiais didáticos e ao acesso às mais recentes discussões educacionais. Programas de conteúdos. Conteúdos complementares ao currículo escolar, como um recurso adicional, incluindo a regionalidade das temáticas. Além dos programas, temos a campanha anual de mobilização. Neste ano, o tema escolhido é alfabetização, com o objetivo de despertar nos espaços escolares ações que busquem a superação do analfabetismo. Para a concepção crítica, o analfabetismo nem é uma chaga, nem uma erva daninha a ser erradicada, mas uma das expressões concretas de uma realidade social injusta. Ação Cultural para a Liberdade, 1976. Vivemos em uma era em que nada se isola, tudo se complementa. Movimento. Integração. Interação. A TV Paulo Freire nasce do Estado para o Estado. Será o olhar de professores, comunidade, pais e alunos. A equipe do canal estará em todo o Paraná colhendo essas contribuições. Também será feita a integração das mídias disponíveis nas escolas. Uma delas é com o portal Dia a Dia Educação. Nada de conviver com as pessoas e depois descobrir que não tem amizade a ninguém. Nada de ser como o tijolo que forma a parede, indiferente, frio, só. A programação é produzida pelo canal e também por meio de parcerias. Essas parcerias estão sendo feitas com outros canais de TV, como televisões educativas, televisões vinculadas a fundações e TVs universitárias, como, por exemplo, a Rede STV,
Canal Universitário de São Paulo e TV Escola. Outra forma de viabilização são os recursos destinados à produção de programas por meio de leis de incentivo ou fundações e organizações nacionais e internacionais de apoio à cultura e educação. Destacamos a iniciativa do DETRAN, que está apoiando esse projeto. Ensinar não é transferir conhecimento, mas criar a possibilidade para a produção ou sua construção. Formação de Educadoras e Educadores, 1977. A incorporação da mídia televisiva pela escola implica em reconhecer uma outra linguagem, para experimentar e construir a realidade.